Bem-vindos de volta, família. E continuando aqui o episódio 3, onde tinha parado nessa visão magnífica do mofado. Mofado, quem que. Eu não vou nem falar nada, vamos continuar explorando aqui o incinerador. Que é o Travis. Tá trancado. Lara. Nada. Esse cara aqui é o Craig, também não tinha nada. Tenho certeza que um desses vai ter alguma coisa que. Sean. Será que é tipo. O quê? A primeira porta fechou. Ah não, a primeira porta tá trancada. Tamara. Qual o sentido de ter isso? É isso, um corpo morto? Parece que tá morto. Nada interessante. Workshop. Vamos ver o que tem aqui primeiro. Um banheiro claramente limpíssimo, impecável. Eita fuck. Claramente. Até tão limpo que surgiu uma nova forma de vida aqui. É um milagre da. Ciência. Ei, tio, eu tô aqui. Uh-oh. Uh-oh. Pera aí. Eles não sabem abrir porta. N não é possível. Não, eles vão sair pra algum lugar. Não é possível isso. O que tá acontecendo aqui? Ele desintegrou? Como assim? Ele explodiu tentando abrir a porta, ele não sabia o que fazer. Eles parecem ser maneiros. Não sei, eles andam meio descolados assim. Aí, bro. Aí, quer saber mais sobre a. Merda, tô errando tudo. Agora é pessoal. Olha que bundinhas interessantes. Desbloqueei uma conquista, agora é pessoal. Pelo jeito é matar uns mofados com faca. Interessante. Erva. Ah, shit. Tá sem um braço. É na faca. Oh, louco. Eles tiram muita vida, muita. Tipo, dois hits e você já tá morrendo.
Como assim? O cara é o D'Artagnan. É o D'Artagnan. Nossa, o cara dilacerou o monstro, velho. Quem que é o verdadeiro monstro aqui? O cara é o Jack Estripador. Aff, outro. Ah, não. Dois. Gente, eu não tenho bala suficiente. Eita. Nossa Senhora. O quê? Eu não acredito que eles fizeram gastar minha bala e agora eles desapareceram. Acho que lá realmente era onde eu devia ir. Chave de escorpião. Foto do tesouro. Uma foto do Kiko. Gazua. Mais ervas. Fiz três curativo. Vida tá no maldito laranja. Foto de tesouro. Lá naquela área de caça. Escondi algo legal aqui. Tenta achar se puder. Vamos voltar lá na sala de caça. Mata o bicho, mata o bicho. O segredo é ficar dando volta em volta deles, que coisa mais turma do Didi. Aff, você de novo. Calma, filho. Parece que o jogo mudou, não é mesmo? Ei, tô perdido. Eu vim daqui. Ah, tem uma porta. Eu não tinha explorado essa parte mesmo, acabei fugindo. Ah, tinha uma sala de save aqui. Querida Courtney, esses malditos estão me procurando, mas talvez isso dê uma chance de você escapar. Encontre os relevos em forma de cabeças caninas. Eu vi uma das cabeças na dissecação subterrânea. A chave pra sair daqui. Tem algo de errado comigo, deve ser aquela merda que vocês deram comer. Se eu vou morrer, quero pelo menos ir lutando. Blá blá blá, você precisa ficar fora. Ah, então eu não comi o verme. Tá, vamos salvar.
Hora de salvar. E já tem um bicho lá atrás ainda que eu não matei. Agora ele vai ver o que é bom. Eu vou. Espero que tenha algo bom aqui dentro. 5 tiros. 5 munição. Faca é a arma mais forte do jogo. Vai ter que vir pra uma área meio aberta. Nossa, ele acertou. Você tem esse líquido mágico que recupera a vida? Eu acho que não. Tem mais um só também. Não posso me gabar, mano. Pois eu devia ter aberto essa caixa. Tem algo secreto aqui. Parece essa pedra estranha. Não, era outra pedra estranha. Esteroides. Claro, eu vou ficar bodybuilder aqui. Ai meu Deus, que isso. Te fortalece muitos músculos e aumenta a vida máxima. O efeito dura indefinitivamente. Vou deixar equipado aqui. Quando estiver morrendo eu uso. Além de aumentar a vida máxima, ele é capaz de recuperar tudo. Foto de tesouro. Vou guardar essa bosta. Psicoestimulantes. Acho que eu já esqueci de pegar da outra vez. Never mind. Uma chave de escorpião. Pra usar mais vezes. Será que é atalho? Ah, interessante. Vamos guardar essa foto do Kiko. Chave do carro, será que eu vou usar isso aqui? Guardar. Minha cabeça tá na sala de dissecação. Matar de novo esse cara. Aliás, tentar matar ele. Ele me enganou. Eles não sabem abrir porta mesmo.
Ai, caralho. Sempre esqueço de defender. Cadê seu parceiro, hein? Ouch. Já era. Olha o outro, ele tá esperando. Maldito. Se fosse o item, eu alterava esses geradores aqui para fazer eles superaquecer e tacava fogo nessa casa maldita. É o mais sensato. Tá. Não tenho mais erro. Munição aprimorada de arma, munição contendo pólvora S, tornando mais poderosa. Tem dois fluidos químicos fortes. Acho que prefiro fazer vida. Vou fazer essas armas aprimoradas. L2 e triângulo troca munição. Então no fim eu vim pra cá só pra gastar munição, na verdade. Sala de dissecação tá trancada. Descer mais. Mais psicoestimulantes. Porta de cobra, tranca. Tem uma chave de escorpião que abre um atalho. Que mais? Será que é algum tipo de puzzle? Sabe como abrir a porta? 3 As e uma palma de mão. Ah, saquei. 3 abertas e uma palma de mão, algo assim. Ou três pessoas com nome com um A. Eu não sei o que eu fiz, mas funcionou. Oh, shit. Que isso? O maluco é maromba, velho. O tamanho do braço. Viu? Dá um tempo. É hora de usar munição aprimorada. Sai, dá um espaço aí.
Nem até que serviu pra alguma coisa. O maluco ficou bombado mesmo. Será que tinha algum jeito de incinerar isso? Seria bem útil. Chave da sala de secação. Here we go. Preciso de erva, cara. Nunca imaginei que fosse dizer isso. Olha o guarda policial, delegado. Ah, não. Você de novo, não. Ah, não, vou ter que enfrentar o delegado. Delegado morto. Ele roubou meu item. Será que tem como eu pegar a escopeta? Eu tô ganhando munição dela, mas pra pegar ela precisa pôr um peso de volta. Erva. Você tá vendo o que eu estou vendo? Isso é mais uma cebola, mas tenho um. Só um. Zero agora. Isso soa como boss fight. Eu não tô pronto. Eu só tinha um de vida e pouca munição. Olha, um morto. Vou chutar um morto. Nossa, cara, você é demais. Tenho quase certeza que se eu pegar isso, eu vou cair lá embaixo. Óbvio. Eu devia ter pego o item na outra sala. Mas sabe o que eu tenho agora? Eu tenho corpos. Quem diria bater num. Usar um presunto pra bater num homem. Uma hora ele vai ficar puto de eu estar jogando esses bichos, né? Nossa, sou muito ruim de mira, pelo amor de Deus. Droga, não posso perder vida. O cara virou bicho piruleta, velho. Como assim? Será que ele morre se eu ficar atacando isso? Ô, louco! Que diabos é isso? Ah, não, tio. Haha.
O que é isso? O cara tem uma tesoura elétrica. Groovy. Mais justo agora que tal? Morre, seu filho da mãe. Que isso? Não entendi. Não consegui ler o que estava escrito. Você acha que é o pai dela? Eu vou morrer, cara, sem vida. Tem que chutar com o corpo. Eu não quero morrer agora. Merda. Look. Não é possível. Não é possível, cara. Do me a favor and stay dead. Exatamente. Não acredito que eu consegui. Graças aos corpos. Eu não acredito que eu consegui. Consegui matar esse cara. Sem vida. Certeza que vai inutilizar a serra agora. Seria excelente, né? Se não utilizasse essa merda. Será que se cremar esse cara, ele morre? De verdade. Terminar de explorar aqui rapidão. Chave de cobra. Deve ser tudo atalho aqui. Pólvora. Que é isso, cara? É um boi? Negócio gigante. Tem uma coisa na sua cara.
Coitado dele agora. Não dá pra atacar ele. Então tem nada aqui. Ah, tem sim. Tcharam. Bom, agora é só voltar e colocar a cabeça do cachorro na porta. Vamos ver cabeça de cachorro. Queria pegar essa escopeta. Seria justo. Vamos usar um 5 estimulante. Vamos ver o que isso faz. Veja onde itens estão por tempo limitado. Nossa, quem diria? Uma erva aqui. Tem uma erva aqui. Moeda antiga. Ah, então tem bastante itens aqui escondido mesmo. Foi só esperar. Onde é aquilo? Tem que pegar aquela erva. Quem tá cantando? Será a Margarita? Oh, shit. É a velha. Vou guardar munição de escopeta enquanto isso. Enquanto eu não tenho, né? Bom, eu vou salvar o jogo. E ficamos por aqui, terceiro episódio. Acho que tá bom, né? Um boss fight e ficar perdido lá embaixo no crematório. Falando isso porque uma casa dessa tem um crematório e um incinerador. Acho que aí eu pergunto. Até o próximo episódio. Olha o que tem pra quem tá assistindo aí. Espero de volta a família.